Mas um conhecido meu tem mania de sair de casa com nota de 20 reais para pagar a passagem, o pão, o leite e o biscoito dos meninos. O problema é que depois que ele paga a passagem, desce do ônibus morrendo de medo com o bolso cheio de moedas, chamando a atenção de todo mundo. Parece mais um miaeiro ambulante. Na hora de passar a roleta, use o passe legal. Prático, rápido, seguro e facilita a vida de todo mundo. Passe fácil, passe legal. A ETC leva a sério levar você.